que vão para as portas só para o trem parar. Próxima parada, estação de Governador Valadares. Tempo máximo de permanência, 8 minutos. Senhores passageiros, por favor conferir se estão de posse de todos os seus pertences. Tenham cuidado com o desnível existente entre o trem e a plataforma desta estação. Próxima parada, estação de Governador Valadares. Tempo máximo de permanência, 8 minutos. Senhores passageiros, por favor conferir se estão de posse de todos os seus pertences. Tenham cuidado com o desnível existente entre o trem e a plataforma desta estação. Estou chegando já.